quando a gente pensa que já sabe de tudo, de repente você se surpreende com sombras do passado e coisas inusitadas que realmente passam pelo túnel do tempo, repaginadas para esse momento atual. Eu me encontro aqui na Galeria Kel. Casa Obras. Esse aqui é um grande artista, é o Ali, É. cuja mãe participa, é dona dessa galeria. Quem que é ela? Lúcia Palhano. Eu estou vendo aqui uma surpresa, uma galeria muito legal. Nós estamos no início aqui da Avenida Brasil. E estou conhecendo o Marcelo aqui também, que, embora é fotógrafo, diz que não é fotógrafo, mas para contextualizar, trabalho Dudu, Alê e Kreiser traz o mofo, o podre, as contaminações e a vulnerabilidade dos processos e seres, as intempéries em um diálogo crítico da eternidade e da validade da imagem fotográfica. Dentro desse contexto aqui, que me remete um pouquinho a Barbacena, minha terra, uma coisa de louco. São Saímos 30 anos lá. de trabalho, não, você? Esses processos do século XIX, eu pesquisei, comecei a pesquisar 30 anos atrás, mais ou menos. Tem obras aqui que a mais antiga é dessa época, 82. A mais recente é da semana passada. Então são processos muito lentos, ao contrário dos digitais, que eu gosto muito também. De impressão. De impressão, você a partir do papel de desenho, você emulsiona aquele papel com fórmulas do século passado, né? Uma Mas a colina. partir do negativo. O negativo grande, porque ele não amplia. Porque não tem ampliação, né? Então, se você quer uma imagem desse tamanho, você tem que ter um negativo desse tamanho. E a câmera recebe esse negativo grande, assim. E a gente também usou negativos em vidro, que são do começo do século passado. Eu Porque aí vai pesquisei chegar isso isso, né? durante muito tempo e o Alê também estava pesquisando esse processo. Como nós já nos conhecíamos, ele viu meu trabalho e surgiu essa possibilidade. Vamos trabalhar juntos? Então vamos. E começamos a fazer várias coisas a duas mãos. Vários trabalhos aqui, eu não sei bem quem fez o quê. Então vamos fazendo junto em estúdio, A quatro mãos. a quatro mãos, testando Mas por as. que ela cita aqui a sucessão? Em cima do mofo, em cima de quê? Porque interessa muito para mim, para o Alê também, a coisa que não, a imagem que não é bonitinha, certinha, arrumadinha. Que esse processo eles trazem muito defeito, coisa que não dá certo. E usamos também negativos do século passado, que estão quebrados, mofados, estragados. E isso interessa para nós testar o limite da imagem. Por que que isso puxa a curiosidade de quem vai estar aqui hoje e de quem que acompanha esse filme de vocês? Essa mistura, essa combinação daquilo que é elegante, mas ao mesmo tempo estragado, aquilo que representa alguma coisa, que é foto, né? Você vê árvore, pessoa, tem pessoas amigas conhecidas nas fotos também. Aquilo que você vê, mas um pouco estragado, que está fora da limpeza das imagens atuais, tudo muito limpinho, muito certinho. Bem, aí você entrou no filme como? Alguém me soprou aqui que você ficou sabendo que tinha um trabalho e que você se interessou, não é isso? A Leonora Weissman, né, que é amiga em comum nossa, filha da Selma, muito em comum, em comum. Também é antinatural aqui de Belo Horizonte, como nós dois. Ela falou que Eles são quase extraterrenos. Mas não espalha. Que o Marcelo ele estava desenvolvendo esse trabalho que eu estava buscando desenvolver também. Por que você sonhou com isso? O que é? Não, internet, né? Na minha época já via, já mexia com fotografia. Eu comecei a pesquisar essas coisas, porque via na internet, mexia com fotografia, mas é aquele negócio, você mexia com uma coisa que você não gosta, né? Você olha em volta e meu sócio fotografava casamento, o outro fazia retrato, Esse filme não é meu. eu olhando aquelas coisas assim, eu falei, gente, tal. E aí eu conheci uma pessoa que também não gostava de fotografia e também não gostava do mesmo jeito. Aí te aproximaram. A gente Aí o que que você imediatamente. agregou à história dele? Você que agregou ou ele que agregou você? É difícil, assim como é difícil saber nos trabalhos também, entendeu? Os erros são tantos que a gente não tem como saber quem errou o quê, assim. Eu tradicionalmente erro pincelada, entendeu? Às vezes é exposição, mas ficou um trabalho meio único, assim. Eu acho que a gente, todo mundo trouxe as próprias incertezas, assim, as próprias colocações. A gente vai seguindo a coisa, a imagem vai surgindo, assim. Você perguntou do que interessa as pessoas. Eu acho que o que traria uma curiosidade é que o negócio não era para dar certo.
Você olha em volta, fotografia, imagem, você olha... Imagem, você faz com celular, né? Entendi. Você não pega um papel, passa sal de cozinha, depois joga nitrato de prata, que é uma coisa que... É o processo químico. Um processo. Você põe água com sal de cozinha, depois você passa nitrato de prata com água. É uma coisa que pode cegar. É uma alquimia, literalmente é uma alquimia. Então, não era para dar certo. E de algum jeito deu, né? As imagens estão aí, dá até para reconhecer alguns rostos de algumas pessoas. Também. Isso pode ser um guia para a vida de muita gente aí que está buscando... Ah. Dizia Nietzsche que o que enlouquece não é a incerteza, mas a certeza. É por aí? Com certeza. Essa fronteira, esse limite entre o que dá certo e o que não dá, sabe? Correr o risco. Entendi. É o bacana. Agora me diga o seguinte, o resultado saiu melhor do que a encomenda ou é uma surpresa até agora? O resultado, para mim, está excelente. Gostei demais. Quantas telas? 40, mais ou menos. 40 folhas 40. De papel emolduradas, mais ou menos. 40. Mas então, se a gente pudesse trabalhar mais dois dias, teriam 80, porque a coisa foi pegando o ritmo. A galeria está aqui na Avenida Brasil, 75, é isso? 75. É da sua mãe que está aqui? É janeiro. É até janeiro. Tá. Tem um ano que a galeria está aqui. Ah, as quadras já estão à venda e tudo? Sim, os quadros estão, as imagens estão à venda. Ela está aberta de que dia a que dia? Estamos abertos em horário comercial. É um espaço inteiramente dedicado à obra sobre papel. Então, desenho, aquarela, fotografia, origami. Está aberta desde que dia? Está aberta desde o dia 8 do 10 do ano passado. Um casarão maravilhoso aqui, né? Espaço privilegiado. Ao lado da praça. Floriano Peixoto, isso. Parabéns para você. Vou tomar uma uva lá. Maria do céu, você está no céu ou está no inferno? Estou sempre no inferno, meu querido. Agora vem que trabalhar com esses dois. Fácil fazer a leitura dos dois? Ou não? São trabalhos muito, muito fortes e trabalham com vestígios, né? Com sobras, com sombras, com resíduos, com manchas, que são fixados. Mofos, né? Também? Mofos, ou como a gente fala, eu, Marcelo, uns nojos, umas coisas nojentas, mas que poeira. Mas que é isso? É um inconsciente que vem à tona, assim, com todo... Eu acho que... Dante Alighieri ia gostar. Eu acho que sim. Acho que esse processo é muito bonito, porque ele é, ao mesmo tempo que é contemporâneo, quer dizer, porque eles são artistas contemporâneos, estão aqui junto com a gente, né? É um processo muito antigo, né? Essa coisa de você segurar uma imagem que está de passagem. Uhum. Né? E passa muito rápido. E o próprio processo, o processo de revelar também, é um processo que tem um outro tempo, né? Não é esse tempo da fotografia de hoje, do celular, que todo mundo tira, entendi, sei lá, né, e já está registrado lá. Né? Às vezes é uma surpresa. E o olhar artístico, que eu acho que é isso que eles dividem, muito bonito, fala, bom, não é a fotografia rápida do celular, mas parece que essa sombra passou por aqui e ficou. São imagens que podem estar do nosso lado agora mesmo. Né? A gente não tem noção de que percepção que é essa. Né? E acho que essa que é a ideia do artista, né? Revelar as imagens que estão próximas, mas que a gente não consegue perceber. Poesia pura aqui.